Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, imprensa, eu não podia hoje não comentar sobre a paralisação das UPAs e que o governo insiste agora em dizer que é uma paralisação parcial. Hoje pode até ser uma paralisação parcial. O desespero toma conta, a mídia fala, deputado Cristovan. Aí o governo só se importa com isso. Aí coloca o atendimento para gestantes, para os casos mais que eles consideram mais urgentes, quando, na verdade, uma situação dessa não poderia estar acontecendo. Eu não sei se vocês conseguem entender, se vocês têm o mesmo pensamento que eu, deputado Wellington, da gravidade do que é ter 5 UPAs em São Luís paradas, que se transformaram as UPAs hoje aqui, deputado Wellington, a salvação para a população. Eu acho inadmissível acontecer uma coisa como essa. Médicos há 2 meses sem receber salários. Aí agora houve esse problema com a questão do ICN e é um jogando a culpa para o outro. O ICN joga a culpa para o governo joga a culpa para o ICN. E eu continuo dizendo, deputada Edilásio, o governo tem obrigação de resolver a situação, porque quem tem obrigação com a saúde do povo é o governo do Estado. Até quando o governador agora vai cruzar os braços e deixar a população penando? Que governador é esse? Que tipo de pessoa é essa? Que tipo de ser humano é esse? Que coisa mais absurda! Eu nunca vi isso na minha vida! Isso chega a ser monstruoso! Ele simplesmente agora decidiu que ele não está nem aí para a saúde. Fala tanto da saúde na gestão anterior e ele não tem a menor competência nem para manter o que ele encontrou. O secretário dele já mostrou que não tem condições de permanecer à frente da Secretaria de Saúde, que é humanamente impossível ele continuar como secretário de Saúde, ele não dá conta, ele não consegue. E o governador fecha os olhos. Agora, a informação que chega para mim é que entrarão em greve os médicos do Carlos Macieira. E aí? Todos os dias eu subo nessa tribuna para falar cirurgias suspensas no Carlos Macieira, falta de atendimento no Semesp, UPAs sem materiais, e sempre eu procuro utilizar o exemplo próprio nosso, porque nós temos, deputado Cristovan, nós temos dinheiro para pagar uma consulta e vamos no médico. Nossos filhos, nós temos dinheiro para levar os nossos filhos no médico, deputado Marco Aurélio. O povo não. O povo não tem dinheiro e o Estado tem obrigação de pagar pelo serviço de atendimento à população. E como é o pagamento? É dando assistência ao povo que mais precisa. Ele tem obrigação de dar atendimento. Ele recebe para isso, não é de graça. Ele recebe, o governo recebe para isso. Outro ponto. As emendas dos deputados. O governo é tão bom. O governo é tão generoso. Cadê as emendas de Vossas Excelências? Até quando Vossas Excelências vão ficar nessa pedilança para o governo? Mendigando sem necessidade para o governo liberar emendas. O presidente dessa casa numa situação constrangedora, porque nunca imaginou uma ingratidão desta por parte de Flávio Dino. Ingratidão. Quem fez Flávio Dino? Humberto Coutinho, Zé Reinaldo e mais alguns.
que ele faz com o presidente dessa casa? Nem escuta. Tem 30 e poucos deputados aqui nessa casa querendo suas emendas para liberar para os seus municípios, para dar obras aos seus municípios. E o governador entra no ouvido o pedido de vocês, sai aqui o pedido de vocês. E o negócio é tão errado que existem deputados brigando aqui nessa Assembleia, novatos, por emendas, quando os antigos não recebem emendas. O governo, ele é tão surreal, esse governo. É algo tão... ele é tão pequeno que vocês ainda vão ver o que vai acontecer. Eu espero que reflitam sobre a questão da emenda impositiva. Eu espero, inclusive, principalmente, que quem vai penar também são aqueles que se acham que são protegidos do governador, que não são. Porque saibam, aqueles que se acham protegidos têm sempre mais um protegido que você. Então, se valorizem, vamos nos valorizar. Somos deputados eleitos pelo povo. E não devemos colocar agora nosso mandato na mão de um governador tirano que quer dar ordem aqui nesta Assembleia. Obrigada a todos.